Oi gente, no vídeo de hoje vou jogar 99 noites na floresta, então vamos lá, mas antes me desculpe por esses últimos dias que eu fiquei sem postar. Hoje vai ser diferente porque eu vou dublar, né, mas eu vou jogar com pessoas aleatórias e vou tentar zerar, spoiler, não consegui. Então vamos tentar gerar, vou acelerar o vídeo e colocar uma música para ficar melhor. A gente esqueci de falar, vou jogar com a classe de médica, pois estou tentando pegar 100 diamante para a classe de alienígena. E vocês já perceberam que eu estava sem paciência, pois queria acabar logo e conseguir meus diamantes. Mas sem demora vamos continuar e pegar madeira para nossa fogueira. Não sei se vocês perceberam, mas estou jogando com uma pessoa de 318 dias, então estava um pouco feliz, pois achei que ia chegar nos 200, mas eu percebi que não. Pedi para vocês deixarem like e se inscrever no canal para me ajudar. Me desculpem pela qualidade, pois estava bugando um pouco o jogo, pois ia começar uma nova atualização.